Olá, está no ar o Semana Defesa. Confira o resumo das principais ações do Ministério da Defesa e das Forças Armadas. O ministro da Defesa, José Múcio Monteiro, participou da abertura do terceiro seminário Painel do Fogo. A ferramenta, já utilizada por todos os estados e o Distrito Federal, agora está disponível para os países amazônicos. Desenvolvida pelo Centro Gestor e Operacional do Sistema de Proteção da Amazônia, o SENCIPAN. A plataforma é disponibilizada gratuitamente e auxilia equipes especializadas a combater incêndios florestais com maior agilidade e precisão. Em ação conjunta com órgãos de segurança pública, militares da Marinha, do Exército e da Aeronáutica geraram de prejuízo 38 milhões de reais ao crime na região sul do país. Por meio da Operação Conjunta Ágata-Sul, foram apreendidas 68 toneladas de produtos agropecuários e de pesca ilegal e 8 toneladas de drogas. Pela primeira vez, a operação funcionou em cooperação com as Forças Armadas do Paraguai e do Uruguai. A população de 12 municípios do Mato Grosso do Sul foi beneficiada com ações de cidadania promovidas pelo Projeto Rondon. A iniciativa, coordenada pelo Ministério da Defesa, conta com a participação de 252 rondonistas, entre professores e estudantes universitários. Eles realizam palestras e oficinas para moradores locais, agentes comunitários e servidores, possibilitando desenvolvimento sustentável aos municípios. Em ação conjunta das Forças Armadas com órgãos de segurança pública, 35 garimpeiros foram presos em território indígena Yanomami nos últimos 12 dias. A ação faz parte da Operação Ágata Fronteira Norte, coordenada pelo Ministério da Defesa. Além de ações de repressão aos crimes transfronteiriços e ambientais, a operação presta apoio humanitário aos Yanomami. Acompanhe o site oficial e as nossas mídias sociais para ficar por dentro dos assuntos da defesa. Até a próxima!